Salve, salve, rapaziada. Bocão GFM001 iniciando em mais um vídeo pro canal. Rapaziada, o meu Gustavinho vai fazer a entrega aí na Tingolinha e na Babi. Vamos estrear ela pela primeira vez. E confesso a vocês, tô iniciando o vídeo aqui agora, o PH Vídeos vai montar o vídeo. Nossa, tô todo... Enchi de pinhoto no sol e espremi minha cara todinha. PH Vídeos vai montar o vídeo. Aconteceu uma tragédia aí com a Tingolinha aí. Quase que deu B.O. pra nós. Olha na minha casa aí a bagunça que é, porque não tá tendo espaço pra nada, que ainda estamos em obra, quase acabando agora, graças a Deus. E quase que aconteceu uma surpresa desagradável aí com nós na Babi. Dá sequência no vídeo aí que você vai ver o que aconteceu. Falou, galera, então é isso aí, seja bem-vindo a mais um vídeo. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreva agora, dá seu like, curte e compartilha com os amigos. Falou, rapaziada, tamo junto, é nóis. Solta a vinheta aí, PH. Aí, galerinha, amanheceu o dia. Lá vai nós, eu vou na Tingolinha. E o Gustavinho vai na doida. Olha aí. Vai queimar esses LED já. Aí, galera, eu tenho um negócio comigo que eu vou te contar um trem. Eu gosto demais de botar peso. Ele tá danando comigo ali, que ele tá trabalhando aqui, o carro ali. Aí, olha lá o jeito que tá o pneu. Mas não é passou por um maior? Aí eu dobrei a carga. Olha isso aí. Uai, o baú tinha espaço, Gustavo. Como é que faz? Vai, bota lá dentro. Moiteiro? Parece na gangorra. Dizer que não dá pra passar de 60, não. A manda fazer o lameirinho agora, né? Colocou dois lameiros aí só pra... Que pneu ali, velho. Bora, meu velho. Porque eu calibrei, botei 80. Vai colocar um rodoar aí pra ir calibrando? Bora rochar o carro, meu velho. E aí, garotada? Vai nós aqui nessa rodovia ruim. Gustavo em todo se mostrando aí. Vou mentir não. Pegou pra subir qualquer ladeirazinha, a bichinha bebe o forco. Vai não. Mas também, bonecão, tu colocou 3 mil quilos em riba daquela jonça ali, ué, não vai não, ué. Esse é o tal do mula. 3 mil quilos lá em cima e 1.600 aqui na estradinha. Cê é doido. 3 mil quilos é peso pra caminhão de 3 quartos. Mas não vai, tem morro ali que subiu de 40 por hora. Cê é doido, meu velho. Mas não vai, então, botar uma pegada. Tarará. Galera, cheguei aqui com a Tingolinha aqui. Parei aqui pra filmar o Gustavo vindo. Aí vem ele ali, o de Dalves. Olha lá. O bichinho vem alto, meu velho. Olha o teto do baú dela. E tá longe, viu? Olha lá. E aqui as LEDs vai durar. Dedéu, dá garantia pra nós eterna, viu, desses LED. Olha lá, olha o jeito que a bichinha vem. Se liga. E a sonzeira, pivete? Pensei que você ia passar na alta. Ah, é doido. Vou ali pegar meu carro. Ei, pivete, olha aí pra você ver. Fica tirando o original. Eu quero baixar. Queria baixar mais. Olha lá. O trem já tá ficando até quadrado ali embaixo. Olha lá.
Ali. Alô, asfalto, tudo. Bora. Não, e aí eu fui lá alinhar o carro. Entra na rampa. Nem entrou na rampa? Ela nem alinhou o carro, cara, não, tem jeito que pegou pra ligar. Não. É verdade. No vídeo não dá pra ver como é que ela tá, não. Só tá esquisitinha. Olha o chão, meu velho. Vê o que passa aqui na patinete. A franela nas rodas e passa o pretinho. Tem que fazer no carro de então. Depressivo na patinete dele. Não vem com a vibe massa, ele vem depressivo. Eu vim com a FM na orelha, meu velho. Só tá falando coronavírus isso aqui, meu. Fulano de tal. Nota de falecimento. Não! Que onda é essa, meu irmão? Deu tapinha, meu velho. Não, tá lá dentro, eu guardei ela. Ah. Você viu ela no retrovisor caindo, você parou. Não, só quebrou lá, ué. Ah, foi? Você não trouxe a caixinha reserva, não? Lá do Dedéu? Hein? Hã? Trouxe a caixinha reserva da Dedéu, não? Eu trouxe uma, mas não deu certo, não. Eu trouxe a de botar aqui, ó. Mas não sabia se nós... Vai levantar mais? Eu acho que tá podendo, não. Tá perigoso já, porque... Você é doido. Que foi que tá vindo? Vou botar, vai que nós bota no mato aí que você me deu. É. Mas você não fez o. É, você não balanceou? Eu balanceei, mas tá estranho, tá pulando. Olha aí, aí, macho. Você que me diga que eu desse dinheiro? Olha aí. Vai botar 3 mil quilos em cima, pai. Olha isso aqui, ó. Isso é um câncer? Se nós esvaziar ele? Hã? Se nós esvaziar um pouco? Não, vou puxar devagar, vou andar devagarzinho. Você vai focar. Vai ter que ser, meu velho. Esvazia ele, só. Hã? Esvazia um pouco. Então esvazie. Vai, credo. Vai. Deu muito certo não, hein, Thiago? Vamos ver que nós vamos fazer aqui, pessoal. Qualquer coisa, se nós sumir depois desse vídeo aqui, é porque deu alguma coisa errada. Olha o tamanho das grotas que tem aqui. Ô, macho. Hã? Vai que se coisar, quebrar sem tempo, tá? Então vamos. Então deixa aí no café. Não. Coisa o galeado. Tá aumentando o galeado, macho. Olha que o caminhão tá pulando, só. Quer dizer, o povo não é caminhão, não. Isso aqui é projeto. Ferramenta do bitrão. Ó, tô tomando até o volante. Ó. O caminhão tá andando assim, ó. Agora aumentou mais, mano. Ó. Quer descer, pô, é o pneu? Não. Ô, compadre, chega aqui e empresta um macaco pra nós aí, um pneu pra ajudar. O macaco tem que ir, um levanta o peso que tá. Tem que ser macaco de carreta, do jeito que... Não, agora tô aumentando a minha, viado, ó. Vai dar, não. E aí, macho? Aí quebrar a frente do carro todo. Estourar o pneu, a frente fica pegando no chão? Uai, não, pega não. Os buracos aqui é grande, hein, senhor? Pois é, você viu o peso tá ali ainda? Pois é, ué. É baixo demais, né, borracheiro? Baixo demais. Dizer que é baixo demais que tá vindo. O patrão deixa. Ainda ficou baixo? Agora vai dar certo. E o patrão queria baixar mais, né? Não deixou, não. Baixar mais. É. Eu falei assim, deixa de ser doido. Não dá pra nós trabalhar, né, Zé? Bota, pai. Ó. Oh.
É, Chuck Norris. A carinha dela. O patrão? Meu. Falou, ué. Tá baixinho, ué. Eu baixei ele, eu falei, falou assim, mas disse que você quer baixar a frente? Eu falei, mas desse jeito tava. Você não ia baixar, não baixou não? Queria baixar mais, hein? Você é doido. E quer levantar mais a traseira também. Quer levantar mais? Aham. Uhum. Você carrega o quê? Você carrega de tudo. De trem de mercado. Cenoura, queijo. Mas eu carregar do queijo. Você agora é queijo? Suco do rato. Mãe da cocota. Pai que não é morre, hein, viado. Hã? Mandando botar. Se fosse naquela dobra lá. E você falou. O meu santo é tão forte, não, que parou no brejo, eu falei, esse pneu tá errado. Eu sei, tá não, é a forma do pneu. Ah, não, sou pneuzinho desse. Aguenta não? Aguenta não. Tá que joga nós depois do Kira. É pra Agropolo, meu velho. Você é doido. Vou que nós passamos no doutor e manda arrumar. Pule não? E aí, Fresno? Massinha, viado. Você me tomou o carro, velho? Eu acho que você queria quebrar o carro todo. Peguei meia hora, você já estourou o pneu do carro. Ué, eu tava botando pra cá o suporte, você estourou foi o pneu, meu velho. Vai que nós bota. Dedéu patrocinou um volante pra nós aí, ó. Já não vai correr pra lá. Você é doido. Vai nós aqui, ó. Até nós. Bora, Fresno! Chama! É não, Fresno? Bota certinho, meu velho. Tipo do modelo. Aí, galerinha. Chegando em Patos de Minas. Indo embora pro QTH de sossego, né? Aí a porguinha aí, ó. Foi de um dia de luta. Um pneu estourado e um. E um deslocou. Pneu zaiada velha, né? Pra dois pneus novos agora. Cê é doido. Hoje era 3 horas da manhã. Chegando agora de noite pra de madrugada de novo. Vem. É isso aí, rapaziada. Graças a Deus, graças ao nosso bom Deus, nós fizemos umas curvas ali, por exemplo, de 80 por hora. O caminhão tava bem encarcado de peso. E o caminhão do meu pai deu 2012. O caminhão anda muito pouco. E os pneus já estão velhos. Não aguentou a pressão. Mas graças ao meu bom Deus, a gente já tava parado, né? Subindo a serra devagarzinho. Hora que aconteceu a catástrofe. Mas Jesus é bom demais. Até pensei que poderia ter sido até um caos da caixa de marcha. Que o caminhão começou a fazer assim, ó. Entendeu? Quando nós parou o pneu do lado de dentro, deu uma boia desse tamanho assim. Você é doido. Aí nós fomos andando devagarzinho até chegar na cidade.
começou a vazar, essa bolha estourou, começou a vazar, ainda deu tempo de chegar antes que o pneu murchasse tudo. E é isso aí, pessoal. Coisas da vida, faz parte do jogo, do mundo de caminhoneiro. Graças a Deus deu tudo certo. Mas... ah, eu queria falar uma coisa pra vocês também. O próximo vídeo, galerinha. Vendi minha Pampa. Pra quem me acompanha aí no Instagram, sabe que eu tenho uma Pampa, que é a minha S10. Que eu tinha bastante estima nela. Porém, já tinha 3 anos e poucos aí que a gente tava junto. Comprei ela zero em 2018. E Deus me abençoou. Uma coisa nova aí. E o próximo vídeo eu vou estar mostrando pra vocês essa coisa nova. Vou estar buscando lá em São Paulo. Tô até pronto aqui pra estar saindo pro lado de lá. E confesso a vocês que tô bastante feliz. No próximo vídeo eu vou contar tudinho direitinho pra vocês. Como que foi, como que vai ser. Só peço que Deus me abençoe, porque eu batalhei bastante por esse sonho. Falou, galera. E no outro vídeo, vou estar em Goiânia buscar o meu Ômega, que a gente tá montando pra Drift. E a gente vai vir com um conteúdo diferenciado aí pra vocês agora. Um conteúdo diferente, que é o de caminhões, de carro. Quero ver depois se eu compro uma motoca também, porque eu fazia manobra de motoca. Quero ver se eu volto. E tô com esse carro agora de Drift. E o pessoal também que quiser dar algum conselho aí pra algum vídeo, é só deixar aqui no comentário aqui. O que a gente vê que a gente consegue, a gente vai estar fazendo os vídeos pra vocês aí. Conteúdo bastante bacana. Falou, galera? Então é isso aí. Pra quem não é inscrito no canal, se inscreva agora, deixe seu like, curte e compartilha com todo mundo. Deixe seu comentário aqui também, pessoal. Ah, e lembrando, pessoal, que é inscrito no canal, ativa o sininho aqui no cantinho, porque o YouTube tá deixando de entregar muitos vídeos pra galera aí. Não só eu que fiquei sabendo, mas muitos YouTubers estão reclamando aí. O YouTube não tá mandando pra pessoa, então ativa o sininho aqui pra ver se chega direto do seu telefone aí. Tamo junto aí, galerinha. Até o próximo vídeo. E o próximo vídeo você pode ver que a minha cara vai estar de jeito. Alô, Timba! Proteção divina pra todo mundo aí. Tamo junto, é nóis.